Vamos ver, eu tô sem folha. E aí, essa modelagem é o quê? Vestido? Vestidão, vestidão. E esse corte aí que você faz pra nós de vestido, você acha que ele é simples ou é mamão de fazer? Mamão, vai ficar bonitão de mim. Então mamão. Você é o Lois Corte, o monstro do Brás. Monstrão, original. Quanto tempo de corte aí no Brás você tá, pai? Mano, tô desde 98. Já faz o quê? 23, 24 anos, é isso? Caramba, já cortando? Cortando. Já passou mais de 1000 marcas por aqui? Já. Toys, Tocanca, Bau, tem outra, Young. mano. A Young não passou, a Young veio, mas a gente tá aí ainda. É isso. Então, rapaziada, isso aqui é um vestido nosso que a gente tá cortando aqui, ó. Vestido oversized. Fala. E aquele vestido que você fez, sublimado? Aquele. A segunda modelagem que você fez, que quando bateu a estampa ficou pequeno, ficou roupa de anão. Ele ficou infantil, você mano. Não, isso aí você não conta no Corre da Marca, né? Isso aí eu não conto pro pessoal no YouTube, ó. Então, esses erros aí, ó. Tem então, uns erros de gravação aí que eu tenho aí. Dá pra ele subir na escada com os vestidos da milhão. Você caiu na escada? Puta, mano, caí, mano. Caiu. Caí na escada lá na estamparia lá, velho. Aí, tá vendo? Tomei um rola feio, velho. Com os vestidos dessa cor, foi a primeira produção dessa cor aí. Aí você caiu desse cara. Sujou tudo e tava chovendo, mano. Puta, que legal. Mano. Tava chovendo. Nossa, aquela rampa. Então, naquela rampa lá na Renan, no último degrau que é mais alto, eu aqui, ó, com o tecido aqui, ó. O tecido sai assim, ó, na calçada, molhando. E você rolando? E eu, não, eu só bati o joelho, mas o tecido foi embora. É, Marcio, é isso aí. Esse é o Corre das Marcas, o cara acha que é fácil. Interrompi o vídeo aqui correndo só para te dar uma dica de um curso que me ajudou a viver da minha marca, como construir a sua marca do zero até a primeira venda, beleza? O link tá aqui na descrição do vídeo, corre lá, esse curso vai ajudar você também a viver da sua marca. Tamo junto. É isso, família, esse aqui foi um pouco do nosso corte de vestido que vocês acabaram de acompanhar aí. Com o monstro do Brás aí, ó. Traz aí que nós corta macumba, corta frescura, esse, corta. Esse é o slogan dele, ó. O slogan da oficina é: traz aí que nós corta. É o slogan. Esse aqui é o nosso vestido oversized. Nosso vestido, a gente já corta esse vestido aqui, essa modelagem, há mais de 7 anos já. Com uma amiga nossa que desenhou esse vestido pra gente, 2014, até hoje nós tá aí, ó. No Corre das Marcas com o vestido. Então é isso, tamo junto. Dá um salve aí. Ô, falou, família. Até mais, tamo junto. Aí, família. Então é isso. Finalizamos aqui. Corre das Marcas com a estampa. Agora, ó.
as peças já tá indo pra estamparia, certo? Então é isso. Aqui já tá tudo cortadinho. Já cortamos os vestidos agora. Então agora partiu a estamparia. Pois é, falar que foi sorte. Porque, agora brincadeira à parte, assim, ó, ninguém dá valor na matéria-prima, na matéria de mão de obra. Entendeu? Isso. Todo mundo só vê o valor da peça lá na sua loja. A peça pronta. Ninguém dá peça pronta, ninguém vê o trabalho que tem do bastidor. Sabe. Ninguém os sabe rolo, o peso. Os rolos chegando, infestando, cortando. Muitas vezes cortador se corta, a costureira passa a noite acordado. Muitas vezes você cai da escada com os pacotes. É, isso mesmo. Entendeu? O estampador corre para atender. Os perrengues que todo mundo passa. Ninguém valoriza mão de obra. Ninguém valoriza mão de obra. Só que sem a mão de obra você não tem um produto, pô. É isso, família. Pegou a visão? Ó. No corre das marcas. A primeira aulinha de PCP. Pessoa, processo, produto. Se você não cuida da pessoa, você não tem um processo bacana, você tem um produto de merda. Cuida primeiro das pessoas. Prioriza as pessoas. Aí você tem um processo bom e um produto bom. Que foda. Tamo junto, família. Pega uma visão no Correio das Marcas. O processo é esse. Bora vender.